entrando, vou acessando, vai entrando e vai continuando as atividades. É assim? Então vamos lá. Deixa eu só desligar aqui. Estou no celular. Então, boa tarde a todas e a todos. Lá está o Rodrigo comendo já. É só você vai começar a aula que o Rodrigo começa a comer. Então, olha, eu tenho uns avisos para dar para vocês, certo? Vou dar logo agora no começo, que se no final não der tempo, eu já dei agora no começo o aviso. Quinta-feira, as mamães vão na escola pegar as avaliações do terceiro bimestre, ok? Hoje eu já enviei o roteiro dessas avaliações. Por onde é que vocês vão estudar? Pelo livro, esse livro grosso, e pelo livro de atividades, que é o livro fininho. No roteiro tem as páginas desse livro grosso, mas no livro de atividades tem revisão de todos esses assuntos que tem no livro grosso, ok? Combinado? Esse bimestre eu não vou estar fazendo aquela atividade para vocês escreverem diariamente. Mas não digam, não ativam não, porque toda semana eu estou passando o textinho para copiar. Só vou livrar vocês essa semana, porque a gente vai concluir os assuntos do livro até sexta-feira, com as aulas online e as videoaulas, certo? Porque sexta-feira já tem a avaliação de inglês de dia 10, que vai no envelope bem direitinho, tá certo? Cada dia eu vou dizendo qual é a avaliação do dia, ok? Vocês vão fazendo, combinado? Prontinho. Então, esse era um dos avisos. Então, não esqueça que quinta-feira, de 7 às 11, eu estarei lá na escola, aguardando os responsáveis para pegar as avaliações. Combinado? Pronto. Lembrando que qualquer dúvida, podem me perguntar, certo? Vamos lá, vamos dar início à nossa aula, né? Hoje nós vamos relembrar um pouquinho sobre poema visual. Todo mundo já abriu o livro aí na página. Bora lá. Então, eu vou compartilhar a tela com vocês novamente, certo? Poema visual. Todo mundo tá aí nessa página? Tá não, que eu não compartilhei ainda não. Peraí, pronto. Agora sim. Todo mundo chegou nessa página que tem esse texto? Sim. Pronto. Aí é mais um poema visual. Né? Como nós vimos nas últimas aulas, os poemas visuais, eles trazem uma imagem com as palavras, né? A imagem, ela também fala sobre o texto em si, certo? O autor desse poema é Sérgio Caparelli, ok? O tamanho do ar. O tamanho do ar se expanda com o tamanho do A. Vocês estão vendo aí que a estrutura do texto, ela vai aumentando, aumentando a letra A, não é? Perceberam isso? Pois bem, vamos lá. Continuando agora, vamos às perguntas. Número 2. Número 2. Número 2. Título desse texto? Tamanho do ar. Isso mesmo. Então vamos colocar aí o tamanho do tamanho do ar. É só vocês escreverem.
Belezinha? Número 3. De que animal o poema fala? Tamanduá. Exatamente. Do tamanduá. Do tamanduá. Só escrever aí. E qual é a página? Página 54. De português. Enquanto alguns escrevem e outros vão procurando aí a página, eu vou só mudar o local aqui da minha aula, que eu já estou sentindo que os carros de som não vão deixar eu dar aula, viu? Vão escrevendo aí, que eu vou só me mudar aqui. Vocês vão ver só a movimentação aí da câmera e eu vou só me mudar aqui de lugar, certo? De novo, ia ser a terceira queda. Meia, Mariana, tira a toalha do meio, Mariana. Banco lá pra mim? Banco? Um banco, sim. Eu vou ficar aqui com esse boneco atrás de mim. Suspende. Ligeiro, criatura de Deus! Aqui meus livros agora. Pronto, gente. Voltei. Voltei. Pronto, aqui fica mais silêncio para a gente fazer nossa aula. Pronto? Vamos lá. Todo mundo já fez essa parte, não fez? E deu legal aí. Fez? Beleza. Prontinho. Eu vou ter que apagar, que é para botar na questão de baixo, tá ok? Deixa eu apagar. Para poder botar na de baixo. Pronto. Por que as letras A das palavras tamanduá têm tamanhos diferentes? E aí? Por que que a letra A da palavra tamanduá tem tamanhos diferentes? Ô, tia! Oi! Porque o A vai crescendo. Eu tô pelo celular da minha mãe, viu? Uhum. É, o A vai crescendo por quê? Porque vai aumentando a intensidade, né, da palavra, porque é assim, o tamanduá se espanta com o tamanho do A, é mais ou menos isso, é a intensidade que a gente fala, né, ao fazer o poema, certo? Então, é isso que a gente vai colocar aí agora. Gente, eu quero pedir desculpa a vocês, que eu estava aqui fazendo a mudança e com Mariana me ajudando aqui. Eu fiquei, bora criatura, vamos, me ajuda, que era para a gente não perder muito tempo, viu?
aqui, então vamos olhar. Então a gente vai colocar, porque elas varia a intensidade que a gente fala, certo? Então quanto maior o A, mais forte a gente tem que falar o A, ok? Então, representa a variação do som, da intensidade do som. A gente vai colocar aí, ó. Representa a variação da intensidade do som. A intensidade é a força que a gente usa para dizer a palavra, tá ok? Quando terminar, já bota na página 55. Quem mais entrou aí foi Gabriel, né? Pois Gabriel é na página 54 de português. Já vou para 55, viu? Terminei. Pronto, gente. Todo mundo já concluiu, já virou a página para 55. Sim, eu ainda não terminei. Pois bora lá, bem ligeirinho, acelera a mão. Acelera. Eu já tenho. Acelera que a gente tem que concluir hoje, senão vai ficar um bocado e deve ir para casa. Saúde, tia. Obrigada. E eu desliguei o microfone e tu ainda viu. Vamos lá. Página 55, número 5, tem assim. Ao ler a palavra tamanduá, qual letra é pronunciada com mais força? Tamanduá, qual é a letra que a gente diz mais forte? Hein? Alguém poderia me dizer? Que eu faço mesmo que eu se esqueça. 54, já tô na 55. Hein? Alguém? 54 de quem? Qual é a página que abre? Ele chegou agora. Eu tô na... Terminei a 54, é a 55. Começou na 54 de português, é? Isso. Começou na 54 de português. Certo. Vou começar a 55 agora. Tá na tela aí a questão 4 da página 54. Chegue, João, venha. Tia, termina. Pronto, vamos para a página 55, então, tá? Bora lá. Aqui na 55, já perguntei, ao ler a palavra tamanduá, qual é a letra A? É pronunciada com mais força.
Qual letra A? Na palavra tamanduá tem três A's. Mas a tem um que é pronunciado. Isso, o último. Tem um A que é pronunciado com mais força. E a gente vai escrever aqui. A última. Opa. A última letra. A. No poema, vocês já me disseram isso. No poema, a letra A, cada vez que aparece, diminui de tamanho ou aumenta de tamanho? Aumenta. Isso, então vai um X bem aqui. Aumenta de tamanho. O destaque dado à letra A no poema é, primeiro quadrinho, somente em relação a seu tamanho. Segundo quadrinho, somente em relação ao destaque em negrito. Terceiro quadrinho, letra maiúscula em negrito e em diferentes tamanhos. E aí, qual foi o destaque que ela recebeu no texto? Último. O último, isso mesmo. Tá em letra maiúscula, né? Tá em negrito, tá mais escuro. E o tamanho também, ó, tá bem diferente, né? Com qual intensidade você leu as letras A no poema? Então, a gente foi lendo a letra A, pronunciando de forma, né, que eu até disse, eu na realidade li para vocês, pronunciando o A cada vez mais alto. Não foi assim? Foi assim, o tamanho do A. O tamanho do A se espanta com o tamanho do A, né? Porque foi aumentando a força que eu fui usando para falar a letra A. De acordo com o poema, com o que o tamanduá se espanta? Muito fácil. Com o que é que o tamanduá se espanta? O A. Com o tamanho do A. Isso mesmo. Com o tamanho... Opa! Do A. Quem chegou depois, vou avisar novamente. Enviei hoje o roteiro das avaliações. Já pode ir estudando. É sempre pelo livro de atividades. Certo? Quem não participou do folclore virtual, não fez a apresentação naquele dia do folclore, da cantiga de roda, tem lá no roteiro dizendo que tem que fazer um trabalho, certo? Tem que enviar um trabalho junto com as provas no dia que for entregar. Você vai escolher uma cantiga, contar a história dessa cantiga e colocar a letra da cantiga, ok? Quem faltou? Só quem não participou do folclore virtual, quem não fez a apresentação da cantiga de roda, tá certo? Quem fez a apresentação da cantiga de roda já tá ok, a nota já tá ok, beleza? Quem não fez que vai ter que fazer esse trabalho, porque vale a nota de arte e filosofia. Agora vou continuar na página 56. Vamos lá. Página 56 é a próxima página. Continuamos com o tema poema visual, certo? E agora tem um outro poema aí. Olha só. Qual é o título dele? Também é de Sérgio Caparelli, viu? O do Tamanduá era de Sérgio Caparelli e esse daqui também é de Sérgio Caparelli. Vocês conseguem ler esse poema?
Será que alguém conseguiu ler? A primavera endoeceu. Endoideceu. Isso. Isso. Primavera endoideceu. Mas aí, o que é que tem representado aí? Olha só. Nas pétalas da flor tem assim. Bem me quer, mal me quer. Bem me quer, mal me quer. Que é uma brincadeira que a gente fazia quando era criança. De pegar uma flor e despetalar ela, né? Fazendo bem me quer, mal me quer. E aí, no miolo da flor tem assim. O que é que tem aí dentro no miolo da flor? O que é que pode ter? O que é que esse som representa? O som do zum. O som da abelha. Isso, a abelha que vai lá, né? Pegar o néctar da flor. E o talo da flor. Tem uma frase também. Nos meus olhos zumbiam mil abelhas e me fitavam detrás da cerca dos cílios. Certo? É o que tem escrito aí no talo da florzinha. Então, o texto formou o desenho de uma flor, não foi? Agora, vamos às perguntas que tem aí na próxima página, na página 57. Podemos? Qual é o título do poema? Olha lá no poema e me diz. A primavera endoideceu. Isso mesmo. A primavera endoideceu. Vou escrever aí. Primavera endoideceu. Eu já dei essa resposta, hein? Mas vamos lá no número 4. O poema imita a forma de quê? Se a gente fosse fazer igual aquele outro que tinha lá para fazer uma atividade que era para fazer a sombra. Isso, ele imita uma flor. Uma flor. E você vai colocar aí no número 4. Uma flor. Se a gente fosse passar uma linha, né, por cima dele, botasse o papel em cima e fosse cobrir o poema, a gente ia desenhar uma flor. O visual dele é de uma flor, né? Qual é a relação entre a forma do poema e o título? Alguém sabe dizer? A relação entre a forma do poema, que é o formato de uma flor, e o título, que é A Primavera Endoideceu. Isso mesmo. Que a primavera é a estação das flores. Quem foi que disse? Foi João? Foi? Foi Bia? Foi João? Sim. Valeu, João. Isso mesmo. Então, a forma da flor indica que é primavera, né? Então, a gente vai colocar assim. Aí. Eita, que o bicho travou. A flor indica a primavera. Que, como o João disse, é a estação das flores. Todo mundo já chegou no número 6? E eu ainda não cheguei. Sim.
Tia, tá mudo. Eu sei, meu amor. Vamos agora, número 6. O que está escrito no miolo da flor? Já perguntei isso. E o que essas palavras significam? Isso, está escrito zum, né? Zum, zum, zum. E representa o quê? Abelha. Isso. O barulho da abelha. Barulho da abelha. Pronto, já deu tempo suficiente, né? Tô esperando demais, gente, não posso não. Senão não dá tempo da gente fazer tudo. Porque o zumbido das abelhas se encontra no miolo, no miolo da flor. E aí? Porque elas ficam lá dentro. Isso, que é onde a abelha visita, né? Onde tem o néctar da flor, exatamente. Porque a abelha procura o néctar, né? Aquele, o docinho da flor. Então, a gente vai colocar. Porque é lá que tem o néctar. Certinho. Agora vamos ver se vocês lembram de um assunto que a gente estudou há uns bimestres, bimestre passado, eu acho, foi no outro. Vamos lá. Quando por escrito representa o barulho, está escrito lá, imitando o som de algo. Como é o nome disso? Metáfora ou onomatopeia? E aí? Quando as palavras que representam sons são chamadas de onomatopeia. Isso, onomatopeias. Valeu, João. É isso mesmo. São as onomatopeias. Quando a gente escreve o som de alguma coisa, né? Pou, por exemplo. A gente vai. Ou toque, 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 né? Então, quando a gente faz esses sons por escrito, se chama onomatopeia. É um palavrão, né? Palavra bem grandona. E o que está escrito nas pétalas da flor? Hein? Alguém percebeu o que está escrito nas pétalas? Eu já disse também. Olha aí para a flor. Para o desenho do livro. Olha aí para o desenho do livro, para a flor. O que está escrito? Na pétala. Bem me quer, mal me quer. Isso, exatamente. Mal me quer.
Vem, me quer. Eu brincava disso quando eu era criança. Só que eu não imaginava que eu estava destruindo as plantas. Hoje em dia é complicado, né? Para finalizar, é de marcar aí a número 11. Certo? Essa número 10 é o que eu já tinha explicado para vocês, que a gente arrancava as pétalas, dizendo mal me quer, bem me quer. 11. Vamos ler novamente isso que está aí amarelinho nessa página, tá? Nos meus olhos zumbiam mil abelhas e me fitavas detrás da cerca dos cílios. Então, o que significa aí a expressão me fitavas? É porque botava fita? Hein? Porque me olhava ou me incomodava? Me molhava. Me olhava, né? É, aqui tá andando, gente, porque quando a gente movimenta, sai do canto, ó. Então, você vai marcar um xizinho aí, me olhava. Porque se a gente for ler a frase direitinho, fica assim. Com o me olhava, né? Ô, tia, eu falei me molhava. Eu sei, mas é me olhava. Olhava, de olhar, certo? Porque fitar é olhar, certo? Eu digo assim, eu estou lhe fitando, né? Eu estou lhe olhando. Aí a frase é bem poética e aí a poesia representa isso. Me fitavam os olhos, ou seja, me olhavam, né? Me fitavam detrás da cerca, me olhavam detrás da cerca. Ok? Pode apagar? Sim. Vou apagar tudo. E vou voltar agora, vamos para a próxima página, que vamos relembrar outro assunto que a gente já estudou, que vai cair na avaliação, viu? Ó, na avaliação, substantivo próprio e comum, aquele que nome de pessoas, nome de lugares, são iniciados com letra maiúscula, são substantivos próprios, e os comuns são os que dão nome às coisas, a todas as outras coisas são comuns a tudo, geral, certo? Sinônimo e antônimo. Antônimo, a gente viu na aula passada, que são as palavras com significado contrário. Lembram que antônimo são os significados, ó, contrário, dia e noite, alto e baixo. Lembra que a gente viu isso? E que tinha também uns antônimos que tem o in, né? Feliz, infeliz, possível, impossível. E tem também o prefixo des. Por exemplo, obedecer, desobedecer, né? São os antônimos, significados, ó, contrários. E aqui a gente vai relembrar os sinônimos, que são palavras diferentes, porém com o mesmo significado, ok? Podemos continuar? Por exemplo, eu estou feliz, eu estou contente, eu estou alegre. Então, contente, feliz, alegre, são palavras que têm significados e iguais em uma frase, em um contexto. Ou então, se eu digo, minha boneca é linda. Então, eu posso substituir por minha boneca é bonita, que tem mesmo significado, tem a mesma... Minha boneca. Certo? Tem o mesmo significado.
Então, número 1. Leia novamente o título do poema. A primavera endoideceu. Tá aí o título do poema, né? Primavera endoideceu. Agora, vamos ver. A palavra endoideceu é parecido com qual dessas palavras aqui? Tem qual significado? Entristeceu, adoeceu ou enlouqueceu? Adoeceu. É a primavera adoeceu? Endoideceu. Enlouqueceu. Então, você vai marcar um X aí onde tem enlouqueceu, no terceiro quadrinho. A primavera enlouqueceu, que ficou, ó, doidinha. Então, doido e louco é a mesma coisa, né? Endoideceu e enlouqueceu tem o mesmo significado. Poderia ser a primavera enlouqueceu, né? Sem problema nenhum. Letra A. A flor, agora a gente vai marcar um X, certo? Na palavra que substitui essa que está em negrito e vai reescrever a frase trocando pela palavra que a gente marcou, certo? A flor é cheirosa. Aí a frase vai ficar como? A flor é bonita ou é perfumada? Perfumada. Perfumada. Então, aqui, ó, vamos marcar um X aqui em perfumada. E aqui a gente escreve a mesma frase, só que com a palavra perfumada. A flor é perfumada. Certo? Entenderam como é o dever? Na letra B, as abelhas são agitadas. E aí? Agitadas é inquietas ou quietas? Qual é a palavra? Inquietas. Isso, inquietas tem o mesmo significado. Então, inquietas. E aí a gente vai colocar aqui a frase. As abelhas são, substitui agora, quietas. Letra C. O miolo da flor é cheio de néctar. E agora, a palavra cheio é rico ou repleto? Repleto! Isso, João! Repleto! E aí, quando for escrever a frase, ó, o miolo da flor é repleto. Opa! Repleto de néctar. Deixa eu só afastar aqui para caber tudo na mesa. Pronto. E a letra D. As abelhas produzem mel. E aí vai substituir pelo quê? As abelhas fabricam mel ou as abelhas provocam mel? Fabricam mel. Isso, fabricam mel. E aí aqui... Mesma forma, as abelhas fabricam mel. Opa! Agora, só para vocês me responderem assim oralmente,
a gente vai falar aí nessa página 59. Todo mundo já terminou de escrever a página 58? Terminou, Gabriel? Terminou, Rodrigo? Sim, eu já terminei. Terminou, Rodrigo? Mari e Bia, terminaram? Sofia, vem cá. Lara, terminou? E aqui, Lara? O Quinte. Lara, cadê você? Tira aqui o print. Cadê a Ana Lara? Ana Lara, você concluiu? Ana Lara, liga a câmera, minha flor. Abelha. Você conseguiu fazer, minha linda? Fabrica. Você vai fazendo print, tá bom? Qualquer coisa, você faz o print da tela para depois concluir. Dá certo também, tá? Belezinha? A próxima página... Eu vou só perguntar para vocês. Então, vocês olhem aí no livro de vocês, enquanto o pessoal está terminando de escrever. É só para enfatizar a questão do poema visual, né? Que tem aí um poema que se chama Jacaré Letrado. Esse poema é um poema visual, sim ou não? Jacaré Letrado. Letrado, Rodrigo. Ah, tá. Jacaré. É um poema visual. Jacaré. Isso, né? O título é Jacaré Letrado e é um poema visual, sim, Cecília disse. Por que, Cecília, que é um poema visual? Me diga aí. Está na forma de um jacaré. Sim, porque são letras com a palavra jacaré formando um jacaré. É assim? Pronto, então aí nessa página, lá embaixo está perguntando se você fosse fazer um poema visual, você gostaria de fazer? Não. Certo, amor. Você gostaria de fazer sobre qual animal? Aí você vai só colocar aí sobre qual animal você gostaria de fazer, certo? Megalodon. E aí eu vou apagar tudo aqui e a gente assim agora vai lá para matemática, beleza? Porque o dever de casa vai ser aqui no livro de atividades, tá bom? Vai ser as páginas 26 e 27, beleza? Para casa vai ser isso aqui, ó. 26 e 27 do livro de atividades. Quando terminar a aula, eu mando lá o resumo para vocês, tá bom? Mostrando, inclusive, as páginas do dever de casa. Os deveres de casa hoje vão ser todos aqui, ó. No livro fininho de português e matemática. Aí a gente encerrou assim esse livro. Vamos agora para o de matemática. Beleza? Em matemática, quem for terminando, vai botando na página 55. Ok? 55. Que aí é mais uma página de explicação na 55. Tá? Todo mundo terminou essa, né? De português, posso limpar tudo e abrir de matemática. Posso? Sim! Yes! Beleza, já fiz. Sou obediente. Vamos lá para matemática. Educada, quer dizer.
Sim, já ainda está compartilhando. A tela está aparecendo aí para vocês, não está a minha tela? Sim. Vamos para a página 5.5. E matemática. Estão vendo? Aí tem algumas instruções para a gente que tem muito a ver com o que a gente está estudando lá em geografia também. Sobre a água e em ciências, né? Sobre a água, a questão de a gente economizar, que é preciso, ok? Então, vamos ler essas instruções, essas dicas para fazer bom uso da água, tá? Algum de vocês gostaria de ler para mim a primeira dica? Hein? Alguém gostaria de ler a primeira, que tem esse primeiro botãozinho aí? Mas eu vou ler, tá? Ninguém se habilitou. Vou ler para a gente adiantar aqui, que a gente precisa adiantar o processo. Enquanto escova os dentes, deixe a torneira fechada. Você pode economizar entre 12 e 80 litros de água. Olha só, viu? A dica muito importante para o bom uso da água. Ao tomar banho, não demore mais do que o necessário, ok? Depois de lavar todas as partes e ver que está tudo limpinho e cheiroso, tchauzinho. E enquanto estiver passando sabonete, deixa o chuveiro desligar. Não use a descarga do banheiro sem necessidade. Cada descarga se gasta até 10 litros de água. Cada vez que a gente dá descarga, dependendo da descarga, pode chegar a gastar até 10 litros de água. Hoje em dia tem umas que são mais econômicas, mas pode ser, viu? Beba bastante água, faz bem para a saúde. É por isso que eu estou sempre, ó, com minha garrafinha de lado. Para onde eu vou é com minha garrafinha, viu? Beba bastante água. E diante disso, a gente vai agora comentar. Dia. Oi? Quando eu vou para Mossoró, eu só penso nisso. Será que eu posso levar o travesseiro para ficar deitar no carro? Eu sinto só isso. E é, pois tem que levar a garrafa d'água quando for para qualquer canto. Não é só no travesseiro que é para pensar, não, viu? Então, eu também falo da garrafa, eu se esqueço só uns dias. Pois vamos lá, vamos continuar. É, agora a gente vai ver as medidas de capacidade, que são litro, certo? As coisas que são líquidas, que a gente mede, né, de forma líquida, no litro. Litro ou mililitro, é quando tem ml, que é menos de um litro. Nessa jarra que tem aí na página, estão vendo a jarra aqui, ó? Onde está a setinha? Nessa jarra cabem 2 litros de água. A capacidade desse balde é de 8 litros. E essa piscina tem 700 litros de água. Certo? Quando você dá descarga 5 vezes no dia, quantos litros de água é possível você gastar? Você descarga 5 vezes no dia. 50. Isso mesmo. Você vai contando de 10 em 10 litros e dá 50 litros aproximadamente. Então, o símbolo do litro é a letra L. Estão vendo aí nesse quadrinho? Parece uma folhinha de caderno no livro de vocês. Esse Lzinho representa o litro. Agora vamos à atividade. Alguns probleminhas, né, de matemática. Vai cair na avaliação, viu? Os problemas de adição e de subtração.
Então, estudem bastante essa parte. Neste tanque cabem 20 litros de água. 20 litros de água. Quantos baldes de 5 litros de água são necessários para encher esse tanque? E aí, vamos lá. 15. 15? São 20 litros, não são 200. 20 litros de água cabe aí no tanque. Então, vamos juntando de 5 em 5. Tá bom? Para a gente aprender bem direitinho. Então, cada balde tem 5 litros. A gente vai contar até chegar em 20 litros, ok? Então, 5 litros de um balde, mais 5 litros de outro balde. Dá quanto? 10. 10. Então, não chegou nos 20 ainda. Vamos botar outro balde de 5 litros. Já vai 3 baldes de 5. Dá quanto? 15. Ainda não chegou nos 20 litros. Vamos acrescentar mais um balde de 5 litros. E agora? 20. E aí, quantos baldes são necessários? Quantos baldes de 5 litros são necessários? Aí? 4. 4 baldes, isso mesmo. 4 baldes são necessários, né? Então, para encher esse tanque aí de água, são 4 baldes de 5 litros, certo? E é por que a senhora botou esse 4 aí? Porque quando eu for contar, ó, 1, 2, 4. Cada número 5 desse representa um balde. Então, um balde de 5 litros. Por isso, deu 4 baldes. E posso passar para o número 2? Você vai. Número 2. Pode. Sofia? Em um restaurante, um recipiente para suco com capacidade de 12 litros estava cheio em 11 horas. Às 11 horas, desculpe. 2 horas depois, havia apenas 5 litros. Quantos litros de suco foram consumidos nesse tempo? Então, em um balde de 12 litros, às 11 horas, né, ele estava cheio. 2 horas depois, havia apenas 5 litros. Aí você vai fazer a continha. 12 menos 5, que tinha 12 litros, certo? E agora tinha apenas 5. Aí, para eu saber quanto foi consumido nesse período, eu vou pegar a quantidade total, que é 12, menos a sete. Quantidade que ficou. 7. Isso sete. Mesmo. Então, ficaram 7 litros. E a pergunta é, quantos litros de suco foram consumidos nesse tempo? Então, foram consumidos 7 litros de suco, ok? 7 litros ou então 7 e o Lzinho, tá? Que representa a unidade de medida do litro. Tia! Terminei, tia. Tia! Oi? Você torce pro Flamengo? Sim. Então... Eu não. Tia, então você assistiu a final na Globo, Liverpool versus Flamengo? Assisti não, meu amor. Agora jogo agora que eu não tenho assistido, viu? Não, isso ainda faz tempo. Nem tinha coronavírus ainda.
Eu sei. Quem assiste geralmente é Miguel e meu marido, viu? Eles são vascaínos. Fazer o quê, né? Então, vamos continuar. Pode apagar já, gente. Passar para o número 3. Ok. Número 3. Vou apagar tudo aqui. Para. Tu fica conversando, cara. Ai, ai, ai. Terminou, Lara? Terminou, Cecília? Sim, eu já terminei. Certo. João terminou. Mari, Bia. Pronto, vou apagar aqui os desenhos. Tô apagando, viu? Terminei! Agora aqui embaixo, no número 3. A Lana comprou um aquário em que cabem 27 litros de água. Ela colocou 15 litros. Essas figuras do material dourado representam a quantidade de litros que cabem no aquário. Tá vendo aí? Quantidade de litros que cabe no aquário, né? Ó, uma barra, 10 litros. Duas barras, 20 litros. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 cubinhos, 7 litros. 20 e 7 litros. Então, eu vou ter que subtrair, né? Tirar aí com material de apoio. Então, eu vou aqui, ó. Vou marcar um X em cada quadrinho, formando 15. Então, eu tenho que pegar aqui essa barra. E aí, eu vou fazer, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Aí. 11, 12, 13, 14. E aqui embaixo, nesse, 15, certo? Então, eu risco, ó, uma barra todinha, que é uma dezena, e mais 5 unidades, estão vendo? Que é os cubinhos. Eu vou marcar um X. Então, forma 15. Agora, vocês vão me dizer para colocar aqui nessa linha quantos litros de água faltam para preencher o aquário todinho, para encher todinho. Faltam quantos litros? São os quadradinhos que a gente não pintou. 12! Isso, João. Faltam 12 litros. Terminei. Pronto. Vamos já dar continuidade. Aí vai botar na próxima página quem terminou. Certinho? Terminou, vai botar na próxima página. Vou apagar aqui, tá, gente? Pode já? Eu ainda não terminei. Tá 15 quadrinhos e coloca lá, faltam 12 litros.
Podemos? Sim. Bora lá. Deixa eu limpar. Aqui agora a gente vai trabalhar mais um pouquinho da subtração, tá? Paula saiu de casa com R$ 45,00. Fez compras na padaria e na quitanda e gastou R$ 28,00. Quantos reais sobraram? Aí, para isso, a gente teria que fazer a continha, né? 45, eu vou só mostrar aqui para vocês. Precisa nem vocês fazerem. Precisaria fazer a continha. 45 menos 28. E aí? 45 menos 28. E aí a resposta a gente ia calcular, né? 5 menos 8, dá para tirar? Eu tenho 5, eu posso tirar 8? Não, né? Não, então, tem que tirar o 5. Eu tenho que pedir uma dezena aqui, esse 4. E esse 5 vai me virar o quê? Um 15. Vou mudar aqui a cor. Fica melhor de vocês entenderem. Ai, não dá para mudar. Para eu deixar colorido. Então, aqui vai virar 15, certo? Virar 15. Porque recebeu uma dezena desse 4. E como perdeu uma dezena, ficou apenas com 3. Agora 15. 15. Dá para tirar 8? Dá ou não dá? Dá. Dá. Fica quanto? 7. Isso mesmo. Fica 7. 7. E agora eu pego o 3, porque não é o 4, porque o 4 deu uma dezena para cá, ó. E aí aqui fica 3 menos 2, 3. Tiro 2, fico com 1. Então, o resultado é 17. R$45,00. Ela gastou 28, trouxe de troco para casa R$17,00. Ok? Só para vocês terem uma noção do que são essas continhas, para relembrar, tá? Aqui embaixo. Será que sobrou mais do que 20 reais? A gente já viu aí que não, né? 17 é menos do que 20 reais. Vamos representar a quantia que Paula tinha e marcar o X nos 28 reais que ela gastou. Olha só, tá representado aqui do jeito que a gente fez na questão anterior. Ó, patinha, 10, 20, 30, 45 reais. Estão acompanhando aí, eu mostrando na tela. E aí, ela gastou 28 reais. Olha só, 10 marcou um X numa barra, 20 marcou um X em outra barra. E aí, o que foi que ela fez? Pegou uma das barras, ó, onde tem esse tracinho vermelho, e transformou em cubinhos. Ela dividiu eles todinho em cubinhos. Então, ficou aqui os 10 soltos e mais os 5. Então, ela tirou 20, ó, 10... 25, é 26, 27, 28. Com quanto ela ficou? É aqui, agora sim, ó. Uma dezena, né? Porque ficou aí apenas uma dezena inteira. Uma dezena. E quantos cubinhos? Ó, um, dois, três,
4, 5, 6, 7. Então, ficou R$17,00, certo? Só escreveu R$17,00 aí. E a próxima página. Vocês vão precisar retirar essa questão aí do material de apoio, né? O triângulo que tem lá no material de apoio. E vai recortar esses bichinhos aí. Só que agora não vai dar tempo da gente fazer na aula, certo? Tá aqui, ó. Esse triângulo aqui é para fazer um envelope, para poder guardar essas pecinhas, tá certo? Essas pecinhas que tem aí. Então, para guardar essas pecinhas, você vai precisar desse triângulo aí. Por isso que agora não vai dar certo fazer. Eu vou só explicar como é, porque você vai precisar fazer essa transformação aí no material dourado, ok? Como são pecinhas muito miudinhas, é melhor cortar com mais paciência. Né? Vai recortar essas figuras do material dourado que está aí na aba, vai tirar o envelope lá do material de apoio, né? Para poder guardar as pecinhas depois de cortada. E aí, para poder resolver esses problemas aí, contando com elas, tá bom? Você vai contar com elas. Marcelo tinha R$90, foi à feira e gastou R$68. Então, você vai poder pegar esses bloquinhos, certo? E vai poder fazer essa conta, R$90. Você vai pegar 9 barrinhas, né, para formar os 90. Se diz que ele gastou 68, então vai ser menos 68. E aí você vai fazer a transformação que for possível. A continha é essa, certo? 90 menos 68 igual... Aí você vai fazer a continha com o seu material dourado e vai botar a resposta aí, tá bom? E no número 2, tem assim. Você sabia que os papagaios têm a habilidade de imitar a fala humana? Acho que todo mundo aqui conhece papagaio, né? Sim. Em uma revista, João leu a história do papagaio falador, que sabia 125 palavras diferentes. Bruno, o irmãozinho de João, tem quase 2 anos e já fala 87 palavras diferentes. Quantas palavras o papagaio fala mais do que Bruno? Aí você vai fazer as trocas também no material de apoio para conseguir fazer essa questão. Vou rolar aqui para baixo. Não é esse número. Deixa eu tirar. É o número 2, o número que fica é outro. Porque são 100, né? Olha só. Ele tem 100, ele fala 125 palavras, menos 87, que é a quantidade que o irmão de João fala, que Bruno fala. E aí você vai calcular depois, usando aí as barrinhas, as placas do material dourado para tentar fazer essa continha. Por exemplo, 125, você vai pegar uma barra, ou uma barra não, uma placa, né, que é uma centena, duas barras, que são 2 dezenas, e 5 unidades, que são 5 cubinhos, né? Para tirar 87, então eu vou ter que transformar. Então, a primeira coisa que eu vou transformar vai ser o quê? A